Pessoal, eu me transformei agora no Metal Sonic, até a minha voz mudou. Toma aí, otários! Ah, toma, vírus! Toma! It got me stone cold. Evolução do Sonic aqui no GTA V, galera, já vai deixando o seu like e olá espectadores, Brick presente, mano, compartilha esse vídeo pros amigos e comenta aí embaixo qual é a nota de 0 a 10 pro Sonic, beleza? É um herói que você gosta ou que você não gosta? Comenta aí embaixo, de 0 a 10, a nota do Sonic. Agora, pessoal, tem uma gangue que tá atacando a cidade e... Ui, tá na hora do Mini Sonic combatê-lo, só que vocês estão ligados que o Mini Sonic, galera, ele é bem lento ainda, ele não corre tão rápido, tá ligado? E a gente precisa melhorar ele, tá ligado? Então a gente precisa evoluir o nosso Mini Sonic, galera. Esse aqui é aquele Sonic bebezinho que aparece no filme. Eu não sei se vocês já viram o filme, beleza? Mas olha só, a gente tá muito lento, galera. Fica até difícil de combater os bandidos. Agora, deixa eu usar aqui o meu pra ficar um pouquinho mais rápido. Beleza, galera. Parece que a gente tá correndo um pouco mais rápido. Legal, estamos correndo um pouquinho mais rápido, agora fica um pouquinho mais fácil de derrotar os nossos inimigos. Mas sem armas é impossível, eu tô com essa arma de laser. Olha isso, galera, toma! É tipo Star Wars, galera, se você gosta de Star Wars, comenta aí também. Ei, vacilão, você tá aqui em cima? Galera, tem um vacilão, muito vacilão aqui em cima. Toma aí, ó, toma um soquinho na bochecha. Ai, eu sou muito baixo pra bater nele, gente. Toma, chute nas partes íntimas, otário. Aqui, ó, agora eu vou finalizar ele. Toma! Eba, galera! Mesmo sendo o Mini Sonic, a gente conseguiu derrotar esses bandidos, mas foi por pura sorte, galera. E a cada bandido que a gente derrota, parece que a gente ganha mais XP e ganha mais pontuação pra gente evoluir. Eu já tô sentindo aqui no meu corpo um negócio estranho e... Ai, caramba, mudou tudo! E olha só, galera! Eu me transformei no Super Sonic, na verdade no Sonic Boom, né, galera? Não é o Super Sonic. Mas olha só que irado. Nossa, agora eu tenho poder. Eu tenho poder agora, galera. Eu vou correr. Nossa senhora, meu Deus do céu. Super velocidade. É, galera, evoluímos e conseguimos a super velocidade finalmente. Nossa, eu até buguei o mapa, galera. Pra quem não sabe, o Sonic, ele tem os mesmos poderes do Flash, mais ou menos, tá ligado? E aí ele pode atravessar as coisas, galera. É muito louco. Será que eu consigo voar? Eu consigo voar? Uou, fazendo um ventaval com a minha própria mão, galera. Que doido, mano. Deixa eu testar meu poder aqui. Deixa eu ver. Meu pai amado, eu não sabia que eu tinha poder de soltar um raio pela mão. Olha que louco. Meu Deus, galera, o Sonic tá muito forte, muito poderoso agora, galera. Nem tanto, né? Mas ele já tem dois poderizinhos muito loucos aqui. E eu tô sentindo uma coisa estranha, galera. Ai, caramba. Pessoal, eu me transformei agora no Metal Sonic, até a minha voz mudou. Que irado, cara. Isso aqui tá muito louco, pessoal. Muito louco mesmo. Olha só, nossa, e o mundo tá todo diferente, galera. Deixa eu dar um pulo aqui. Uou, parece que a gravidade tá diferente. Deixa eu dar uma corridinha nessa estrada aqui pra testar a minha nova super velocidade. Meu Deus, isso aqui tá incrível, galera. Tá incrível demais esse Metal Sonic, cara. A gente evoluiu duas vezes já. Evoluímos pro Metal Sonic. Ele tá muito louco. Parece que eu perdi um botão louco aqui, galera. Meu Deus, galera. Nossa, nossa, olha só. O Metal Sonic, ele tem os poderes mais irados de todos os Sonics. Ah, toma aí, otário. Ah, toma, vírus. Toma. Meu Deus, galera, que irado isso, mano. Muito louco mesmo. Deixa eu bater no vírus. Toma, vírus, toma. Nossa, eu tô dentro dele, galera. Eu não posso pegar esse vírus, eu tenho que tomar cuidado. Tenho que tomar cuidado, galera. Meu Deus, que doideira, olha o Metal Sonic. Aterrorizando geral, mano. Nossa senhora, é muito vírus, galera. É muito vírus, que doideira, cara. Completamente louco isso, completamente louco, não tô acreditando. Olha isso, eu sou o Metal Sonic. Meu pai, que loucura, galera. Eu quero explorar mais um pouquinho esses poderes desse... Nossa senhora, eu solto mísseis pela mão, galera. Eu adorei esse Metal Sonic, mas eu tô sentindo uma coisa estranha. Ai, meu Deus, olha isso, galera. Eu me transformei no Sonic loucão aqui, cara. Eu nem sei o nome desse Sonic, galera. Meu Deus, mas isso tá muito louco. Que doideira, galera. Olha isso. Meu pai amado. Meu pai amado.
Uou, eu tô voando! I believe I can fly, I believe I can touch the sky. Uou! Nossa senhora, eu solto laser! Eu solto laser pelos olhos, olha isso! Que loucura! Não, ele tá me pegando! O vírus, sai! Nossa senhora, galera, o vírus me pegou! Meu Deus, galera! Meu pai amado, tá me tirando! Ah, sai da minha frente, seu chato! Uou! Nossa senhora! Que legal, galera! Eu assopro muito forte! Ah, qual foi, cara? Sai daí, mano! Fica paradinho! Galera, eu congelei ele! Olha isso! Eu tenho o poder de congelar geral! Galera, esse vídeo tá sendo muito legal, galera! A gente tá virando várias evoluções de Sonic diferentes! Nossa senhora, olha onde que eu pousei agora, galera! No cemitério! E eu acho que eu tô chegando na última versão do Sonic. Tô fazendo vários upgrades. Isso aqui tá sendo muito irado, galera. Eita, tem um cara... Sai daí, cara, qual foi? Tá correndo de quê? Ele tá preso, ó. Calma aí. Nossa senhora. Tem uns caras aqui. Sai daí, caras. Vazam. Nossa senhora. Tem muita gente, galera. Muita gente mesmo. Nossa senhora. Eu não sei usar direito os poderes. Toma aí, caras. Toma gelo. Toma gelo, seus vacilos. Volta aqui, cara. Volta aqui, vacilo. Vem cá, vou te pegar. Vem cá, vem. Vambora, vamos comigo, vamos comigo, vamos comigo. Vamos voar, vamos. Aqui, ó. Toma. Eita, galera, parece que eu tô sentindo uma coisa diferente. Parece que eu vou evoluir de novo. Caramba, eu me transformei no Sonic Excalibur e tem mais um gangster aqui. Toma, gangster. Caraca, galera, esse daqui é o Sonic Excalibur. Ele é a última versão do Sonic. Ele é o Sonic Master Blaster Zika do rolê, mano. E ele é o Sonic mais veloz de todo o universo, galera. Bora começar aqui e testar a velocidade dele. Vambora, 3, 2, 1 e... Vai! Excalibur! Meu Deus, é difícil controlar. Meu Deus, galera, que loucura. Que loucura, o Sonic Excalibur é muito rápido. Ai, bati na pedra. Que... irado, pessoal, muito legal isso. E parece que já tem um engraçadinho aqui querendo tretar. Toma um raiozão, vacilo. Gente, esse Sonic é tão rápido que ele anda em cima d'água. Olha que loucura, mano. Ele é tão forte que ele consegue mudar o clima do GTA V. Olha só, uou. Que legal, galera. Olha isso, mano. Pessoal, eu vou ficando com o vídeo de hoje por aqui. Eu realmente espero que vocês tenham curtido esse vídeo do Sonic. Olha só o que, que o Sonic fez com o mar, velho. Olha só que doideira, galera. Vai falar que esse Sonic Excalibur não é o Sonic mais poderoso de todo o universo. Vocês conheciam já ele? Ele é muito da hora, certo, galera? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreve no canal e ativa a sineta. Bora salvar aqui, ajudar os policiais a derrotar esses bandidos aqui, prisioneiros, filhos da mãe. Toma aí, ó. Ai, é isso. Tem mais poder, tem mais poder. Ih, tá fugindo, tá fugindo. Vai fugir não, vacilo. Toma aqui. Toma. Olha os gangsters aqui também, galera. E eu vou ficando com o vídeo de hoje por aqui. Até a próxima. Valeu, falou e fui. Falou, valeu, galera. Fui. Wizard of Oz.